E aí, galera, então, vou gravar um vídeo aqui trollando ele, falando que eu não sou mais ele pra ver o que ele vai falar, tá bom? Aqui, vou escrever aqui. Não sou mais sua amiga. Cadê aqui? Não sou mais a sua... Caralho. A sua amiga. Peraí. Não sou mais sua amiga. Gente, olha, é que ele era ele é meu melhor amigo. E aí, ele só vai mandar uma mensagem e aí eu vou falar com a trollagem, tá bom? Porque ele é muito fraco, cara. Quer ver? Aqui. Deixa eu ver por quê. Porque sim, porque... Sim, aí, agora sim eu vou falar com a trollagem. Porque sim, porque sim. Porque sim. Caraca, velho, que dó. Tá. Por quê? Ai! Agora eu vou falar que é trollagem. E vou mandar um áudio. Ah, não vou mandar, não. Vou mandar. Calma, é trollagem. Fala oi pro meu canal. Que? Calma. É trollagem. Fala oi para o meu canal. Ele acreditou, cara. KKKKKK. Tá de zoa. Que? Não entendi, tá de zoação. Vai lá conferir. Daqui a pouco. Cadê? Aqui tá. Daqui a pouco vou postar. Gente, ele realmente acreditou, viu? Ele é meu melhor amigo, tá até escrito aqui, viu? Qual? Ai, meu Deus, vou ter que colocar aqui o nome do meu canal. 977926681. Ai, ai. Nossa, que nome complicado, né, gente? Nossa. Aqui. Ai, ai. Claro. Era só uma trollagem. Vou lá postar. Poxa! Vou lá postar. Tô rouca. Rouca! Rouca! Ai, foi mal aí, tá? Eu sou doida. Eu vou lá postar, gente. Vou aqui postar, viu? Viu, gente? Beijos.